Olá, meus amigos, família querida, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje, uma batidinha refrescante de abacaxi que eu tenho certeza que vocês vão gostar, gente. Ingredientes aqui super fácil, nada complicado, porém esse drink de hoje tem álcool, tá? Então é só para os maiores de 18 anos, para você curtir aí bastante. Gente, é tudo muito fácil. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, comente, compartilhe aí com os amigos. Me siga nas redes sociais. O Instagram é Cozinha com Fer e o Facebook é Fernando Couto Cozinhando, tá bom? Então bora trabalhar, fazer essa batidinha aqui pra gente, ó. Pessoal, então pra nossa batida de abacaxi, eu tenho aqui refrigerante de limão ou pode ser água com gás, tá bom? Eu tenho leite condensado, abacaxi, vodka, tá? Umas folhinhas aqui pra gente enfeitar o nosso drink. E eu tenho essa bala aqui, ó. Essa bala aqui de eucalipto, pra gente dar refrescância na nossa batida. Gente, eu descasquei o abacaxi, cortei e congelei. Então ele tá meio congelado, tá? Pra gente dar aquela cremosidade, deixar o nosso drink meio frozen. Tá gelo bom? Também vai a gosto, tá bom? Aqui eu tô usando meio abacaxi, meia lata de leite condensado. Eu vou usar aí uns 200 ml do refrigerante de limão, 200 ml de vodka, tá bom? Olha só, no liquidificador, vou colocar aí o meu abacaxi. O leite condensado. Vodka. Pessoal, 200 ml de vodka, refrigerante de limão, gelo e a nossa, essa bala aqui, ó, eu vou usar duas, vamos bater isso aqui, gente, olha que maravilha. Batida, canudinho. Vamos colocar aqui hoje um raminho de alecrim pra gente enfeitar. Acho que vai dar um efeito bem legal. Olha aqui. Gente, agora é partir pro abraço, né? Vamos provar, vamos ver como que ficou. Meus amores, agora é só você manter o seu drink aí numa garrafa, no congelador aí, pra não derreter, né? Senão você tem que bater com um pouco mais de gelo, tá? Manter ele aí bem gelado. E agora, ó, é só desfrutar. Saúde! Vamos ver? Muito bom, gente. Ó, delícia. Gente, muito bom, muito refrescante. Espero que vocês tenham gostado da dica de hoje e espero vocês no próximo vídeo. Tá bom? Beijos e até o próximo. Tchau!